Pai. Toda paz espera só pelo nome do Pai. Elohim, El Shaddai, Adonai. Por onde ele passa, toda Babilônia cai. Todas ameaças que leva a guerra por terra. Toda paz espera só pelo nome do Pai. Boa noite, regueiros. Boa noite, dubeiros. Eu me chamo Bert Mandap, diretamente aqui do Rio Grande do Sul. Gostaria de te convidar para, nesse próximo sábado, ouvir o programa Sábado Fire, a partir das 19 horas, na rádio Good Idea, Brisa Dub, Bert Mandap. Ok? Tchau!